Automan. Eu sou o Tenente Curtis, essa policial Caldwell. Tem alguma ideia de quem poria uma bomba aqui? Eu sempre fui muito justa com todos. Sistema que poderia constar do livro de recordes. Ele é todo seu, Curtis. Basta que você o encontre. Quero voltar ao hotel em que está sendo realizada a convenção. Uhum. Mas antes, você tem que ficar mais apresentável de novo. É.